Assalto ao mercado no bairro Morada dos Pássaros 3, lá em Conquista, no Sudoeste Baiano. Vai acompanhando as imagens aí. Elas mostram o momento em que dois homens chegaram e uma moto invade um estabelecimento comercial por volta das 3 da tarde. Esta câmera interna e dá para ver os assaltantes roubando o dinheiro do caixa. Segundo a polícia, os bandidos fugiram levando 2 celulares, quase R$ 300 em dinheiro vivo e cartões de crédito. Ainda não há pistas dos assaltantes.